hoje uma matéria aqui e a feira é movimentada. Não para de chegar comprador e vendedor, admiradores aqui na primeira feira. Muito movimentada. E a gente vai continuar conversando com essa turma aqui. Ei, ô amigo, bom dia. É, acaba desenrolado, teu nome? Gracivaldo. Gracivaldo, você sempre está aqui na feira, a gente sempre se encontra daqui para Dormente e região. É, qual a avaliação você faz dessa primeira feira hoje aqui em Santa Cruz? Você que não perde uma feira aqui. Boa. Durante 2022, você tem sempre aqui. 2023, hoje é a primeira feira. Boa. Promete? Promete. Muito animada, muito movimentada. Muito animada e graças a Deus está equilibrado por todo, para quem compra e para quem vende. Muito bem. Boa sorte para ti e o início de ano maravilhoso, tá bom? É isso. Vamos conversar com a turma. Bom dia a vocês. Bom dia. Tudo bom? Meu grande amigo tá aqui, o Caba Desenrolado, que me conduziu aí na cidade de Santa Cruz para filmar. Cadê o dono desses animais? Tá por aqui? Tu trouxe animais hoje para aqui? Não. Já quero desejar um feliz ano novo para vocês aí, tá bom? Tá bom? Vamos embora. Daqui a pouco a gente vai procurar o dono desse carneiro, mas o cara já me falou que é 1.200 esse carneiro. Viu falar que é 1.200? É 1.200. É 1.200 conto esse carneiro aqui, ó. Carneiro bacana aqui, ó. Olha, 1.200 conto. Carneiro Dorf aí, beleza pura. Tá aí, ó. 1.200 reais. Muitos animais bons aqui, ó. Qual a avaliação que você faz dessa primeira feira hoje aqui? Ou seja, a primeira feira do ano 2023. Rapaz, tá muito movimentado, eu acho que tá mais ou menos, né? Tá mais ou menos, né? Mais ou menos quer dizer, nem tá andando ligeiro, mas também não tá parado, não, né? Tá parado, não. Tá bom, boa sorte pra vocês, acompanha lá, viu? Vamos conversar com a turma aí, caba macho. Opa! Quanto foi esse bichinho aí? Não é meu não, vamos conversar. Senhor, bom dia. Feliz ano novo pro senhor, viu? Obrigado. Primeira feira de 2023 aqui em Santa Cruz da Venerada. É. O senhor sempre costuma vir à feira aqui? Sempre venho. Qual a avaliação que o senhor faz dessa primeira feira do ano? Não sei dizer. Só sabe dizer que tem muita gente, tá bem movimentada, né? Muita gente tá bem movimentada. Como é o nome do senhor? José Amaral. José Amaral, feliz ano novo pro senhor, viu? Tá bom? E na feira hoje tem de tudo, repara pra isso aqui, ó. Hoje tem cada animal bonito, pessoal. Hoje tem muita coisa boa. Tem até caba, ó, com a espingarda aí, ó. Tem até caba armada aí, ao vivo. Vamos lá, mas é de chumbinho, vamos embora. Bom dia. Bom dia. Negócio tá bom? Olha, rapaz, que bode bonito, rapaz. Que bode bonito. Olha aqui. Quanto custa um bode desse? Rapaz, não, você não foi pra vender, não. Só pra mostrar? Só pra mostrar, porque... Qual é a raça? É ângulo misturado com boé. Isso, é misturado ângulo com boé. Olha o ângulo nubiano com boé, o que que deu aqui, ó. O rapaz trouxe só pra mostrar. Trouxe os filhos dele também pra vender ali, deu um 150 mil. Trouxe os filhotes dele pra vender? Trouxe. E por que nós não vamos lá mostrar esses filhotes? Bora? Bora lá? Aí, não perca, acompanha com a gente, vamos ver como é que tá, quanto é o filhote do bode desse aqui, ó. Coisa bonita, rapaz, o ângulo nubriano com boé. Olha o que deu aqui. E a feira tá desse jeito que você vê, pra todo lado é gente, pra todo lado é animais, ó. Coisa boa, e os preços, você acompanha o canal aí, ou seja, a matéria completa que você vai ver os preços dos animais aqui. Muita coisa boa. Essa aqui a gente já deu o preço dessa daqui agora, vocês acompanharam aí? Vamos aqui. Rapaz, agora tu é desenrolado, tu é gente boa, viu? Bom dia. Aí, bom dia. Primeira feira de 2023 aqui em Santa Cruz de Malta. Eu chamava Venerada, mas disse que o nome é Malta. É. Mas já foi Venerada. Agora é Santa Cruz de Malta. É ou não é? É. Deixa isso pra lá e vamos nos que interessa. Quanto é uma cabra dessa? A cabra dessa daí é 700. 700 pau. Olha, rapaz, os filhotinhos, os bichinhos, olha. Olha aí, filho do bode dela, hein? Olha aí, ó. Filho desse camarada aqui, ó. Filho desse bode aqui, ó. Esse é o filho, não é filho desse camarada ali, não. É desse aqui, ó. Filho desse aqui, ó. Ó o bodão bonito aí, ó. Rapaz, de repente alguém quer adquirir. Aí tem que achar o contato. Qual é o contato? Procura quem? Procura Cícero do Jardim. Procura Cícero do Jardim na feira de Santa Cruz. Santa Cruz, Socorro. Socorro nos domingos. Dormentes nas quintas. Ei, como é que é? Só essas três mesmo. Só essas três mesmo. Por falar em Santa Cruz, eu quero mandar um abraço aqui pra turma boa, lá de São Francisco de Assis, no Piauí, na pessoa do meu amigo Zé Francisco, organizador da Feira dos Animais ali em São Francisco de Assis. Lembrando dizer para vocês que todos os sábados, a partir de 5 horas da manhã, tem feira em São Francisco de Assis. Um abraço para meu amigo Zé Francisco e para todo mundo aí do grupo, do grupo Feira Livre de São Francisco de Assis. Valeu, turma boa. É isso. E um abraço também para a turma do canal, ou seja, que acompanha o nosso canal, essa turma boa que pede pra gente mandar um alô, é muita gente, pessoal. Graças a Deus o canal cresce a cada dia e a gente só tem que agradecer a Deus e a vocês. Mais uma vez pra você aí,
Pois tá certo, meu irmão. Obrigado pela tua participação, tá bom? Valeu. Tá certo? Valeu. Canalzinho passa por lá legal? Graças. Acompanha bem? Acompanha. E hoje vai passar o pai e o filho. E o Espírito Santo também. Pai. Eu encontrei aqui Sebastião. Sebastião, o senhor... O canal tá bem assistido por aí? Beleza, rapaz. Uma audiência total, viu? Onde foi que acharam o senhor? Em São Paulo, rapaz. Eu já tô me aparecendo, viu? Já tá aparecendo, tá mesmo. Isso aqui tá no mundo inteiro. Graças tá bombando Deus. Esse canal, tá, não tá? É, beleza. Sua sobrinha tava em São Paulo. Tava não, mora aqui. Em São Paulo. Aí... Vendo eu vendendo bode velho mago aqui na feira, né? Foi? É, aí ela disse o quê? Rapaz, o senhor só vendo umas cabras velhas amadas. Eu digo, não, rapaz, porque tava de longe, tu não viu direito. Então o canal tá legal. Tá beleza. Pessoal assistindo, gostando? Audiência, beleza. Graças só tem que agradecer a Deus. Deus abençoe o senhor, aí, tá bom? É. Tá, acaba mais desenrolado. É isso, pessoal. Nosso canal tá bombando. Tá nos quatro cantos do mundo aí, tá legal. Isso é indiscutível. A gente só tem que agradecer a Deus e a todos vocês, né? Bom dia, senhora. Bom dia. Tá conversando com o Bigode aí, tentando comprar a criaçãozinha? Ela tá com vontade de comprar, mas não quer hoje não. Como foi o negócio, Bigode? Ela tá com vontade de comprar, ela achou bonita aqui, tá no jeito, mas não tem que... Ela não veio no projeto de comprar hoje não. Bigode, nós estamos aqui na segunda matéria. Hoje a feira deu grande, deu duas matérias. Hoje dá duas matérias, até três, se você quiser botar, vontade, porque... Vontade de comprar é tempo, agora falta o dinheiro pra comprar, né? Não, o dinheiro é problema, comadre. Isso aqui, a senhora tá ligada não que... O dinheiro, tem gente que o dinheiro tá mofado. Ei, comadre! Bigode. A do oi não dá o gugu, que nem aquele daquele cabo daquele dia. Porque dinheiro aqui, um carro vem com um azulver, quando tô aqui, a taça comeu a metade. Bigode, hein? veja bem, Bigode, preste bem atenção. É uma fera. Olha, Bigode. Oi. É, nós estamos na segunda matéria hoje aqui nessa feira, como eu já falei, rendeu duas matérias. Diz o pessoal que quem não assistiu a outra matéria, volte lá e assista a primeira matéria. Diga, pessoal, assista a parte 1 e parte 2. Ei, pessoal! Assista a parte 1 e a parte 2. Que ele começou ainda agora, mas não tá completo não. Tem que completar de novo. A bobina não aguentou não. A bobina do bicho quis explodir. Porque o cabo tá filmando aqui, mas o bicho tá querendo pifar. Mas tem que ajeitar uma coisa melhor, meu patrão. Não, é bom. O problema aqui não é o aparelho de gravar, é legal. Sim. A questão é que é gente demais. Aí pra... Olha, deixa eu explicar qual é o problema. Isso. É porque se botar 40 minutos, uma hora, o povo não assiste tudo não. Aí eu cortei em duas partes, de 20 e poucos minutos. Sim. Aí fica bom porque corre geral. Corre no nível. Aí corre no nível certo. Aí porque se você não botar pra passar direitinho, aí fica. Aí trava. É, deixa eu dizer um negócio. Manda o pessoal ir lá e botar direitinho o like. Eita, pessoal! Na tecla. Eita, galera, deu certo naquele dia. Presta atenção aqui que eu tô falando com presta você. Presta atenção, galera, que eu tô prestando atenção aqui, é meu freguês. Olha meu freguês aí. Deixa eu te dizer. Roda. O pessoal diz, quando fica conversando muito assim, fica ruim. Diz logo o preço, homem. Eu tô dizendo o preço, meu amigo. Aí, ó. Eita, mercadoria! Isso é mercadoria de luxo, meu amigo. Quanto é essa pequenininha, Bigode? Meu amigo, esse cachorrinho d'água aqui, tu tá vendo aqui? Os outros não é cachorro d'água, não. Pega na mão, segura. Ah, o cachorro d'água é esse aqui, ó. Segura, direito. Aqui é esse cachorrinho d'água que funga. Ui, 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 ui. Quanto é? Isso aqui é 120 reais, olha. Dá um quilo, Bigode? Pesa um quilo? Um quilo não, você tá enganado, dá uns 4 quilos. É isso, ah, vai. Ei, meu patrão, eu vou mostrar a vocês aqui um cabra. Ó, filme esse neguinho aqui, ó. Vem cá. Isso é ligeiro que são raposa. Mas é por 40 a mãe, não. Ei, Bigode, presta atenção. Fica com Deus, tchau. Tchau, meu amigo. Deus que lhe proteja. Seja bem feliz. E faça as correrias direitinho aqui pra dar certo. Pra isso dar mesmo. Certo. É isso. Valeu, Bigode. Um abraço. Tá. Quanto é as duas? É 350 as duas. É 175. Aí. É. Boa sorte pro senhor, viu? É, vamos entrar pra dentro da feira. Vamos conversar com a turma. Olha, pessoal. Deixa eu ver o preço dessas cabras aqui. Eu não vou mostrar o senhor, não. Quanto é que tá custando a cabra dessa? 350 conto aqui, ó. 350 reais. Tá bom? E aí, tá tudo bom, né? O cabra macho ali. Uma dessa daí. Custou quanto? Quanto? 150 conto, ó. Valeu, caba macho. Acompanha lá, viu? É, vamos conversar com a turma, vamos conversar com o povo. Vamos pra dentro da feira. Lembrando, opa, amigo, bom dia. Bom dia. Esse camarada é o... Fábio, você é um camarada que sempre tá aqui na feira, graças a Deus. É cliente forte aqui da feira. É um feirante forte, melhor dizendo. Qual a avaliação que tu tá fazendo dessa primeira feira de 2023 aqui de Santa Cruz? Tá boa. Muita gente. Boa pra comprar. A gente tem imagem e animal também tem imagem.
Bem movimentada. Tem. Um feliz ano novo pra ti. Pra cola lá no JR Sertão Cultura e vem com a gente. Gente boa. O Fábio desenrolado. É isso. Bom dia pra vocês, todo mundo. Bom dia. Cava Machês é desenrolado. Tá olhando aí, ligando pra família e dizendo, eu tô aqui na feira. Bom dia. Boa. Tu tá bom, meu filho? Bom. Comprando? Tá dando certo? Ah. Graças a Deus. E aí, vamos lá, vamos lá, vamos conversar. Quanto é esses dois bichinhos? Já mostrei aqui. Já mostrei. Já mostrei já. Já mostrei já. Tu tá bom? Vamos embora. Já mostrei esses aqui. Teu nome? Meu nome é Francisco. Lembra daquele negócio de sábado? É. De tico meu? Lembra? Solta. Deixa eu dizer, Francisco. Calma, Francisco. Acalma, Francisco. Qual é a aqui, é. Olha, deixa eu te falar. É a primeira feira do ano. 2023, primeira feira aqui em Santa Cruz da Venerada. Qual a avaliação que você faz dessa feira? Rapaz, tá fraca. Tá fraca? Ó, a gente faz pra vender e não vende, ó. Mas vai dar certo. A feira cheia. Feira. Ó, como tá aí, tá vendo aí? Feira tem um segredo. Quando tá bom pro comprador, tá ruim pro vendedor e nunca ninguém tá contente. Quando os compradores tá contente, o vendedor tá descontente. É certeza. Quando o vendedor tá contente, o comprador tá descontente. Não é assim? Mas vamos tocar o barco pra frente, vamos, né, Tico? Até melhorar. Até valeu, Tico. Valeu. Tico velho desenrolado. Ô, oh, cava de nome engraçado. Eita, vamos embora, turma boa. Aí, a turma. Bom dia, o senhor tá bom? Bom dia, vamos ver o preço. Aí, ó. Comendo, né? Não, calma, rapaz. Mostra aqui. Ô, oh, ô, oh, federal. Depois, depois. Tá comendo, né? Comendo. Vamos embora. Vocês estão bem? Tá acompanha o canal lá? Foi. Beleza, obrigado, viu? Vamos conversar com a turma, olha. Olha aqui. Bom dia, meu amigo, tudo bom? Tudo bom, cara. O senhor tá bom? Quanto é que custa uma borreguinha dessa hoje aqui? Bicho, tô pedindo a 200. A 200? É, tá bom. Beleza, vamos andar, vamos conversar com o povo, vamos conversar, tem muita gente boa aqui. Deixa eu conversar com esse rapaz aqui. Bom dia, pessoal, tudo bom? Vocês estão comprando ou vendendo? Eu tô comprando. É dessa região aqui, o senhor? É. Sou de Açude Saco. Açude Saco. É. Como é que tá a feira hoje? A primeira feira aqui em Santa Cruz. É boa, ah, né? Quer dizer, a primeira feira do ano. É, do ano, é. É, começou a primeira, o ano começou com a feira boa? Boa, né? Tá boa. O senhor que compra, tá dando legal pra quem vai comprar? Tá, tá dando bom. Os vendedores, os donos dos animais, tá reclamando que o negócio tá ruim ou não? Reclamo, mas porque assim... Vamos conversar aí, então, vamos conversar. Aí. No caso, vocês são os donos dos animais. Primeira feira, bom dia. Bom dia. É, eu falo com? Joás. E você? Joás e Joab. Pronto, tá até uma dupla sertaneja, rapaz. Começa a cantar e gravar. Olha, vocês estão vendendo os animais só daqui da região? Dormentes. Dormentes, muito bem. Dormentes da terra do canal, rapaz. É porque a gente não tá lá no sítio, às vezes não conhece. Deixa eu dizer pra vocês. Como é que tá a feira pra quem vai vender hoje aqui? A primeira feira do ano aqui em Santa Cruz da Venerada. Tá boa? Então, agora eu encontrei de ambas as partes. Todo mundo satisfeito. Deus abençoe a todos e um feliz ano novo pra vocês, tá bom? Vamos embora. Vem com a gente, vem com a gente. Vamos andar, vamos andar. Vamos andar e vamos conversar. Vamos andar e vamos conversar. Vamos andar e vamos conversar. Vamos andar e vamos conversar com a turma. Eu quero aqui mostrar para vocês, pessoal, alguns animais que eu não mostrei ainda hoje aqui. Vamos mostrar para vocês aqui agora. Tudo de bom para vocês, viu? Vamos mostrar para vocês aqui agora. Opa, tá bom? Chegando agora para a feira? Chegando agora. Isso, primeira feira do ano. É. O senhor tá bom? Teu nome? Lucielso Gomes Guimarães. É o cabra macho, rapaz, olha. Vamos conversar com o povo, vamos conversar, vamos conversar. Vamos conversar aqui. Já conversei contigo hoje? Bom dia. Não, bom dia. Quanto é que tá essas cabras aqui? A 250. A 250, olha pessoal, a 250, olha. Você acha que a primeira feira... Tá boa? O senhor tá joia? É boiada demais. Tá cheia. O quê? Cheia, boiada. Cheia. Boiou, boiada. Boiada quer dizer cheia. Cheia. Quando enche, boiou. É, boiou. E se boiou, tá cheia. Tá cheia. Beleza, então tanto cheia assim fica ruim, os preços caem. É demais. Que é muito animal, né? É, muito animal. Na primeira feira do ano, expectativa grande do pessoal. Boa sorte pra ti, acompanhando nosso trabalho. Boa sorte pro senhor, viu? É, olha pessoal, é, eu fiz questão de gravar mais uma matéria aqui pra vocês. É a 1 e a 2 aqui na feira hoje. Tá muito tempo que eu não gravo duas matérias aqui, ó. Porque tá chegando muitos animais, viu? Hoje tá, olha, chegando mais, ó. Não para de chegar, ó. Tudo lotadinho. E a turma, ó, cai pra cima. Não adianta nem procurar o preço aqui agora, porque tá aí um monte de comprador já chega pra cima. E eles não querem que a gente fique atrapalhando o negócio deles, né? Na realidade a gente não vai atrapalhar, mas eles também é o segredo do negócio. Então tá bom. O senhor tá chegando agora, bom dia. Agora. Trazendo mais animais. Mais. A feira tá cheia, não para de chegar caminhão. Para não. O senhor é de que região?
Sou daqui mesmo, do interior, mas sou de Santa Cruz mesmo. E eu sei que o senhor nem desceu do caminhão aí agora, mas é, a feira, a primeira feira do ano 2023 tá bem cheia. É, porque tá ocupado e não posso sair. Tá cheio demais. Mas vai dar tudo certo, vai? Feliz ano novo pro senhor, viu? Obrigado. Tá bom? Olha aí, tá bom? Olha aí, rapaz. Movimenta aqui. E o negócio aí, o cabra comendo espeto aí, olha. E o negócio comendo atravessado. E aí, a feira, rapaz, feira boa dessa tem que comer churrasco, né, velho? Mas o cabra tem que comer menos um churrasquinho pra não dar viagem perdida. Por que viagem perdida? Os animais deu fraco? É porque os bichos estão fracos. Muita tem, gente na feira e muita animais. Tem muito bicho e pouco comprador. É isso. É. Galinha hoje não tem. E as que tem é cara. É? É. Boa sorte pra ti, tá bom? É isso aí. Valeu, amigo. Vamos embora. Bom dia pra todo mundo. Bom dia. Vamos conversar com o povo. Deixa eu passar bem aqui um pouquinho, amigo. Vendeu, colega? Vendemos sim, moço. Quanto, bichinho? Foi vendido... Por quanto? A 150. Vendeu a 150. Tá aí, ó. Dá um espeto bom aí, viu? Dá um espeto legal. Vamos conversar com a turma. A senhora tá bem? Bom dia. Tá comprando, vendendo ou só dando uma olhada? Tô. Trouxe uns pra vender, o homem tá vendendo. Tá vendendo? Trouxe o quê? Carneiro, bode? Foi bode. Foi bode? A senhora acha que a feira hoje vai dar dinheiro nos animais ou tá meia... Rapaz, tá bom, graças a Deus. Muita movimentada a feira, né? E o começo tá bom. Boa sorte pra senhora. Primeira feira tá bom. Tá bom, bom mesmo. Vamos andar, vamos conversar com o povo, vamos conversar com a turma. Tudo bom vocês aí? Tá bom. Queimando, pitando um cigarrinho? Pita aí pra me ver de novo, vá. Tem que tirar a mente, porque pra não ficar só pensando em coisa ruim, né? Isso aí é pra quê? É pra tirar a mente da gente, não é coisa ruim. É. Ai, boa sorte, senhor, cuidado que isso aí vai... Vai matando de pouco, o senhor também não quer morrer ligeiro. Não, isso é uma piada, mas o cigarro mata mesmo. Mata, cuidado, fica esperto, viu? É, mas não pode morrer de uma vez. Mata o corpo e mata a alma, porque buqueia o espírito e sacrifica o corpo, viu? Boa sorte, senhor, feliz ano novo. Vamos embora, vamos conversar, vamos pra dentro da feira. Ô, rapaz, tudo bom? Bom dia. Quanto é esse bichão aqui? 600. E essa daqui? Quanto é o mói aqui? Deixa eu ver aqui. Quanto é essas quatro aqui? Sai por quanto o mói de cinco? Aí é... O mói de cinco é 2.200. 2.200. E esses aqui saem a comum pelo outro? 400. Boa sorte pra ti. Vai dar certo. Tudo bom vocês aí, amigo? Bom dia. Vamos embora. Bom dia. Bom dia. O senhor tá bom? Vem cá, deixa eu falar com o senhor. Comprando, vendendo ou dando uma olhada? Tá dando uma boa espiada pro senhor, viu? Tá bom? Primeira feira do ano aqui em Santa Cruz de Malta, que é da Venerada também. É. O senhor acha que tá a feira como é que tá? Forte, fraca, baleada ou meia... Tá boa, vai ficar melhor. Aí vamos embora. É isso. Vamos embora, vamos conversar com a turma. Olha, pessoal, pra você ter uma ideia, chegando mais animais aqui, ó. Olha, presta atenção, chegando aqui, quanto é as duas? Por dois? 700. 700 pau aqui, ó. 700. Primeira feira do ano, muita movimentada. Vamos conversar com a turma. Bom dia a vocês, tudo bom? Já ouviu falar do canal JR Sertão Cultura? Acompanha lá, viu? Olha aqui, ó. Vamos pra perto aqui, ó. Rapaz, a feira tá movimentada, não tá? Girando. Aí, ó. Chegando mais, olha, pessoal. Chegando mais animais, não para de chegar. Acompanha lá com a gente, viu? Canal JR Sertão Cultura. Chegando pra feira. Estamos aqui da região mesmo. Isso, tá bom aí, ó, turma boa. Vamos mostrar, o pessoal vem do interior, isso é normal aqui, pessoal, ó. Tudo bom, senhora? Mostra a pequenininha aí, ó. Primeira feira do ano, muita gente vem pra ver, pra passear, é, ou não é? Isso? Acompanha lá. O Galegão já chega aqui pra marcar presença. Bom dia, Galego. Bom dia. Já deu uma olhada aqui? Já. E vai botar dinheiro agora. Bota que nós bota mesmo, ó. Aí, o Galego chegou pra cima pra botar dinheiro. Chama. Bom dia. Aí, ó. Girando. Chamou no papo. As questões do senhor? É. Pediu. Ele pediu muito. Pediu a 400. Tu vai botar. Eu vou botar. Ele vai. Vou fazer o seguinte. Como o negócio é segredo de negócio, fica os dois faz negócio que eu vou cair fora. Fica com Deus. Vem com a gente aqui. É isso. Canal JR Sertão Cultura botando moeno aqui na feira de Santa Cruz. Olha pra isso como é que tá, pessoal. Olha como é que tá isso aqui. Trouxeram até as crianças hoje, olha. Até as crianças, tu sei. E aí, pequenininho, tudo bom? Olha pra isso aqui, pessoal, ó. Então, minha turma boa, é isso. Eu já quero agradecer a Deus e a todos vocês. O espeto tá aqui, ó.
E é movimentado mesmo, movimentado mesmo, ó. Coisa boa. Forte abraço a todo mundo e até a próxima matéria aqui no nosso canal JR Sertão Cultura. Valeu.